Olá, amigos. Vamos à nossa reflexão de hoje. Eu sou trabalhadora da Casa Espírita, o Recanto da Prece, a Casa de Eurípides Barçanufo e da TV Nova Luz, aqui no Rio de Janeiro. A leitura de hoje é do livro Fonte Viva. Intitula-se Lavradores. Há lavradores de toda a classe. Existem aqueles que compram o campo e exploram-no por intermédio de rendeiros suarentos, sem nunca tocarem o solo com as próprias mãos. Encontramos em muitos lugares os que relegam a enxada à ferrugem, cruzando os braços e imputando à chuva ou ao sol o fracasso da semeadura. Somos defrontados por muitos que fiscalizam a plantação dos vizinhos, sem qualquer atenção para com os trabalhos que lhe dizem respeito. Mas o agricultor que realmente trabalha cedo recolhe a graça do celeiro farto. E assim ocorre na lavoura do espírito. Ninguém logrará o resultado excelente sem esforçar-se, conferindo a obra do bem o melhor de si mesmo. Paulo de Tarso, escrevendo numa época de senhores e escravos, de superficialidade e favoritismo, nunca nos diz que o semeador distinguido por César ou mais endinheirado seria o legítimo detentor da colheita, mas asseverou com indiscutível acerto que o lavrador dedicado às próprias obrigações será o primeiro a beneficiar-se com as vantagens do fruto. Lavradores, somos todos nós, né, amigos? Nós colhemos o que plantamos. Se plantarmos abacaxi, vamos colher abacaxi. Mas se plantarmos pessegueiros, vamos colher pêssegos. É assim mesmo, não é, amigos? Temos que plantar o bem, plantar a boa vontade, plantar a caridade, plantar o amor ao próximo, amor a nós mesmos, porque se não nos amarmos, não conseguiremos amar ninguém. Se não observarmos as nossas atitudes, não podemos saber o que o outro está fazendo é o certo ou errado, sem críticas, não é? Vamos plantar o bem, com boas atitudes, boas conversas. Conversar com pessoas que, às vezes, têm um menor conhecimento que nós temos pouco. Mas sabemos já um pouquinho sobre o Evangelho, sobre a vida espiritual. Então, tem irmãos que ainda estão no início, que ainda não entendem, que estão por fora dessa realidade que é o caminho do bem, o caminho que nos leva ao nosso Mestre Jesus. Vamos conversar, vamos abrir nossos corações, ouvir esses amigos e plantar o bem em seus corações. A plantação é semente por semente. Então, vamos lá, vamos plantar o bem. Vamos plantar flores para colher flores. Vamos plantar o amor para colher o amor. Vamos plantar o bem. Fiquem na paz.